Oi pessoal, sou Miguel Chaim, mais um vídeo pro Diário do Culturismo, muita informação, muito vídeo pra vocês hoje aqui, vamos continuar falando um pouco do Arnold Classic, só se fala disso também, né? Ontem o Grimes postou uma foto aqui, ó, tá murchão o Grimes, ó, coitado, hein, cara, olha só isso aqui, o Milos aqui todo contente, orgulhoso, e o Grimes fala o seguinte, ó, dia 5 sem carboidratos. Quinto dia seguido sem carboidratos, faltando 5 semanas aí, marcou o Arnold e tudo mais, e o Milos, ele dá essas puxadas, né, cara, nas últimas 5 semanas aí, ele puxa muitos caras, faz uns cortes loucos de carboidrato, leva a galera realmente o limite ali, o Grimes tá realmente um pouco mais murcho, tá gigante ainda, maior que todo mundo aqui que tá vendo esse vídeo praticamente, né, quase todo mundo, né, Giga, mas ele tá murcho, o Milos joga muito com isso aí, variação, busca carboidrato, o Milos é meio que um mestre ali na insulina, nesses lances, então a gente vê evoluções muito rápidas aí dos caras que estão com o Milos, e a gente já viu que ele conseguiu fazer uma evolução rápida com o Grimes ano passado, logo após o Olympia, em direção ao Legend, alguns shows aí ao fim do ano, e agora o Milos teve algum tempo pra brincar um pouco com o Grimes no off-season, e agora a preparação realmente de verdade, o que se espera é um Grimes diferente aí, o que vem se mostrando é isso, vamos ver o quanto que ele vai melhorar, e o quanto essa melhoria vai fazê-lo subir de posições nesse Arnold Classic. E eu só quero agradecer aqui nosso patrocinador, a Growth. Lembra vocês aí, o Whey Protein concentrado, 80% no site disponível lá. Corre lá, faça o seu estoque, usa o meu cupom, cupom Chaim, isso ajuda muita gente e apoia quem apoia o canal. Já tá por ali, aproveita e pega a sua creatina Creapure. E lembrando mais uma vez, usa o meu cupom, cupom Chaim, isso ajuda muito o canal, pessoal. Valeu. O Chris Bunsted é um cara muito forte, a gente sempre fala isso, né? Como ele consegue manter a execução com cargas elevadas? Ele tem muita força, tem muita disciplina, ele consegue manejar cargas elevadas, sempre lembrando que o peso é sempre relativo, né, cara? O que pode ser muito peso para você, pode não ser muito peso para ele. Obviamente, 180 quilos, 200, 220, já são cargas aí bem elevadas e pouca gente consegue fazer o agachamento do jeito que o Buster tá fazendo aí, cara. Olha só, brincando praticamente com o peso, ele fez esse post aqui e fala o seguinte, ó, cardio com agachamento de 180 quilos. Olha que coisa louca, cara, vamos pensar bem. Ô, nossa, que loucura! Eu não consigo acreditar. O Chris Bunsted, ele conta a barra. Ele tá pondo ali, ó, 405 libras. Quer dizer, são 9 vezes 45 libras, que são 8 aqui, 4 mais 4 e uma da barra. Tô impressionado. Aí o Silent Mike, quem é do powerlifting, quem é das antigas, conhece aí o Silent Mike, grande figura, e fala assim, ó, TikTok, conta, fala pra gente aí que agachamento não constrói quadríceps, né? Por favor, responda. Mas voltando aqui à legenda, ele fala que esse é um trechinho do vídeo que saiu no canal dele, que a gente tá vendo agora, é direto do canal do Chris Bunsted. E ele fala que ele conseguiu fazer 15 repetições com 4 placas de 45 cada lado aí, totalizando 405 contando a barra, segundo ele, disse que precisa contar. Ele falou que foi uma série aí de perder o fôlego, que fez ele realmente perder o fôlego, e mandou a frequência cardíaca dele para 170 batimentos por minuto. E ele fala assim, chegou a hora de fazer com que meu corpo se acostume com esse tipo de abuso novamente, para que ele se acostume mais, se recupere mais rápido aí, e torne a vida do Chris Bunsted mais fácil aí, lá na frente, próximo das competições. Conta aí para mim, quanto foi uma vez que você viu alguém fazendo agachamento com 180 quilos, 15 repetições com essa execução, ó. Parece um GIF, parece que é tudo a mesma repetição, né? De tão estável que é. Enquanto você vê o Chris Bunsted fazendo essa série aí maravilhosa, se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo. Checa aí se tá inscrito. Se acha que tá inscrito, checa lá, talvez você não esteja mais. Conto com vocês aí, isso ajuda muito o canal. O William Bona que postou essa foto aqui, ó, de 2020, tá, pessoal? Muita gente marcou. Essa foto aqui da preparação, faltando 2 semanas para a Olímpia. Eu e meu parceiro de treino tivemos que fazer uma quarentena em Aruba por 2 semanas antes de que permitissem que entrássemos nos Estados Unidos. Ano passado, em 2021, foi a mesma história, só que a gente fizeram para quarentena em Abu Dhabi, só que foi ainda pior do que em 2020. De qualquer forma, a gente fez de tudo que a gente pôde aí para aparecer na competição, apesar das circunstâncias. E a grande mensagem que a gente tem aqui, eu pus esse post, é mais que 2020 foi muito complicado, 2021 muito complicado, Estados Unidos fechados aí, fazendo quarentena, em alguns quase grande parte do mundo tinha que ficar 14 dias ou em alguns países aí pra entrar. Então quem vinha da Europa, quem vinha do Brasil, tinha que parar ali na América Central ou no México. Isso aí complicou muito a preparação de quem vinha de fora dos Estados Unidos. Esse ano, pelo menos por enquanto, faltam 11 meses, obviamente. Parece que a situação tá ficando um pouco mais branda. Já não tem a esse momento, não tem mais restrições aí. O brasileiro pode entrar sem fazer quarentena, tá tudo beleza. E a gente espera aí que daqui a 11 meses, grande parte dos problemas estejam resolvidos já e que a vida esteja um pouco mais normal. Então,
possivelmente a gente torce por isso, né, cara? Vamos fazer tudo que a gente pode pra melhorar isso aí. Vamos fazer nossa parte pra acabar com essa pandemia logo. Então a gente espera que 2022 seja um Olímpia diferente, com caras aí experimentando melhor, com os atletas que vêm de fora tendo condições de finalizar de uma maneira aí mais legal, mais tranquila, sem estresse. Tenho certeza que isso aí vai elevar muito o nível da competição, mas eu quero a opinião de vocês. Conta aí pra mim, vocês acham que os caras sem terem que fazer quarentena de 14 dias vão chegar melhores no Olímpia? Fala aí nos comentários. E a próxima história de hoje é o Terence Ruffin, foto fresquinha, acabou de postar agora há pouquinho aí, ó, faltando 5 semanas pro Arnold. O Ruffin, que é o grande favorito ao título do Arnold Classic Physique, a gente sabe que tem o Ramon competindo, o Ramon vai fundo ali, brigando pelo título também, é muito importante. Quem vence esse show chega muito forte pro Olímpia, com muito impulso. Não podemos esquecer Brion Ansley, nem Urs Kalesinski, tem muita gente boa no negócio aí, cara. Mas o Ruffin, ele tá muito confiante, ele fala assim, ó, a única pergunta real é quem vai ficar em segundo lugar. Tá se achando, hein? É aquela coisa, né, cara, a confiança que ele transparece, ele tá muito bem também. Os caras estão ali com o alvo nas costas dele, é o cara a ser batido nesse Arnold. Teve muitos comentários aqui, cara, ó, esse aqui brasileiro do Carvalho, falou assim, ó, excelente trabalho, meu irmão, um grande abraço de um fã brasileiro. E olha que o Ruffin respondeu, cara, eu amo vocês aí do Brasil, ó que legal, como que é a visão que o cara tem. Ele gosta do Brasil, diz que vem para o Brasil tirar férias aí em breve também, isso é muito bom, ó, o mesmo rapaz aqui, o Du, responde, ó, fantástico, champs, os fãs de verdade admiram o seu trabalho, continue aí avante, cara, muito legal essa interação dos brasileiros, ver que tem muito fã brasileiro que é consciente, que entende o esporte, que entende que tem uma rivalidade, mas você não precisa agredir ninguém, que você pode ir lá ser fã de todo mundo, você pode curtir o negócio, comentar, interagir. Eu acho que isso aqui engrandece muito, cria inclusive até um clima muito mais amistoso dentro das competições, ninguém chega naquele lance e tal, e no fim, cara, todo mundo quer vencer, o Ruffin treina e compete pra vencer, o Ramon treina e compete pra vencer, isso tudo se resolve no palco. Fora dele, cara, o esporte é uma grande família, sempre foi uma grande família, com todo mundo se dando muito bem, e é assim que deveria ser. Quero a opinião de vocês aí em relação a essa postagem e a esses comentários aí que vocês viram, conta aí pra mim. Eu vou ficando por aqui e daqui a pouquinho eu volto, hein, cara, tem mais vídeo ainda, se inscreve no canal pra não perder, valeu!